tudo bem com vocês? Então, sou a Maria Clara. E eu sou o pai da Maria Clara. E hoje a gente tá aqui nesse jogo que o nome é Bem, né, papai? O Bem é mais um jogo de escape do Roblox e a gente vai tentar vencer mais esse desafio, galera. Se você gosta desse tipo de vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal que a gente tá quase chegando a 1 milhão de inscritos e bora lá! Vamos lá, filha. Ó, tudo escrito Bem. Passamos. Aqui tem os ossinhos do Ben, que ele come, né? Ah, aqueles ossinhos de cachorro, né? Biscoitinho, cookies de cachorro. Primeiro desafio é esse, pular os ossinhos de cachorro. Checkpoint. Vamos lá, Maria. Ixi, o que é isso aqui? Ah, isso aqui, papai. Quem inventou esse jogo? Ah, quem inventou é mole, né? É. Em qual ano ele criou o primeiro jogo dele de hobby? Foi 2020? 2017. Aff. Mas a cara sabe tudo. Tá. Quanto tempo ele levou pra fazer esse jogo? Esse jogo aqui, 1 mês, né, filha? Nossa, 4 dias? É, ué. Gente, agora a gente tá aqui, parece que dentro de uma dispensa com potinhos de quê? De ração de cachorro, isso aqui, filha? É, eu acho que sim. Volte agora. Turn back now. Dê a volta agora. Tem certeza que você vai passar essa porta, Maria? Eu vou. Já foi? Corre. Espera. Eu não fui não, papai. Tá aqui. Ai. Corre. Corre. Então vem, filha. Vamos junto? Tá. É 1, 2, 3 e vamos. Corre, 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 corre. Ai, pegou a luz. Ah, o bicho. O bicho. Corre, corre, corre. Pai, fica pulando. Ai, tem que pular. Ai, procura o botão. Não é aqui, não é aqui. Ah. Tu fugiu, filha? Ai, me pegou. Eu pensei que era aquela ali. Não, tem que agora diz que é pra procurar o botão, ó. Tu vai aqui e vai procurar o botão. Pula, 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 pula. Achei o botão. Abri, abri. Cadê ele? Ixi, ele pula também, Maria. Caraca, ele pula também, Maria. Pula. Achei. Já cliquei no botão. Agora, sai da porta! Sai da porta! Ufa, pensei que você fosse impedir de entrar. Gente, eu odeio, odeio labirinto, porque eu nunca me acho no labirinto. Uma eternidade depois. Agora parece que a gente tá num quarto de brinquedos e as bolas batendo pro lado e pro outro. A Maria Clara já foi e me esperou. Ah, morri. Meu Deus. Eu acho que eu quebrei o pescoço. Que isso? Gente, é um laboratório isso aqui? Ah, eu lembro. É porque o Ben tem um laboratório. Sério? Ai, eu nunca joguei o joguinho, gente. Tem um laboratório. Morri. Ai, ai, ai. Ih, profi. Profissional! Morri no último. Eu não. Gente, eu tô dançando. Ah, consegui, filho. Vambora? Vamos. Tá. Essa aqui é pra pular. Meu Deus! Pula muito alto. Ih, caraca. Tem um ventinho quente, por isso que o pulo é estranho. Olha. Passei de primeira, que fácil. Isso aí foi fácil, porque a gente pula bem alto, né? É verdade. Que agora tem que pisar na escova. É na escova ou é no... Não, tem que pular a escova, filho. E morreu. Ixi. Morri na hora. Bom, isso aqui deve ser uma escova de cachorro, né? Ai, tem que ir lá no finzinho, filho. Tem que ir aqui no finzinho, bem pertinho, ó. E morrer. O Gibson morreu muito nessa parte. Acompanhem. Gente, eu não consigo passar do primeiro. Que é isso? Duas horas depois. Isso! Isso! Ah, tem que ver de cima, galera. Ah. Isso! Glória a Deus. Minigame 1. É aquele esquema. Para quando tiver vermelho e anda quando tiver verde. Corre, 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 corre. Ó, dá uma piscadela antes, oxi, viu? Tem um macete, dá uma piscada antes na luz. Então, eu sei, mas quando eu paro nessa piscada, ele ainda me mata. Não, você não tem que pode encostar em nada. Ó, já passei. Fácil, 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 fácil. Aí, filho, você consegue me ver aqui em cima dele? Consigo. Só tô observando a Maria Clara. Bora, Maria. Vai, Maria. Vai, Maria. Vai, vai, vai. Passou? Uxi, até que enfim. Gente, olha o tamanho dessa aranha. Ah! Filha, vai lá ver se ela morde. Ah! Morde. Pode. Ih, tem que passar por... Dá pra passar por baixo? Gente, apertadinho, né? Passei.
Que fácil! Olha o Ben gigante ali. Ai, papai. Ai, ele me comeu. Ai, eu tô dentro dele. Já virei comida de cachorro também. Gente, olha a tripa do cachorro. Quanto dente. Dá pra pular direitinho isso aqui? Pulei, pulei, pulei. Pulei. Fácil, fácil. Checkpoint. O hambúrguer ainda inteiro dentro do estômago do cachorro, gente. Ai, pai, me deu uma fominha. Quero comer. Agora a gente tá no coração dele. Gente, é exatamente igual ao outro jogo, que tinha um coração. Exatamente não, né? Esse aqui é um pouquinho diferente. Ele tem um monte de cérebro. Espera, me espera, filha. Papai, relaxa. Cadê o coração? Ah, editor, bota de novo o barulho do coração. Vamos lá, pula, Maria. Ô, barulhinho, Mike. Ai, gente, eu não sei porquê, mas esse barulho me dá nervoso. Cada vez que você pisa, faz um barulhinho estranho. Mais um checkpoint. Ih, filho, esse aqui é igual ao outro. E morreu. Então, vambora. Ah, dispensa de novo. É a mesma dispensa daquela. Mate o Ben. Ixi. Não, que bem é esse? O Ben. Como é que faz pra matar? Não fala nada. Papai, você tem que achar um botão. Acha todos os botões. Daí ele vai morrer. Ah, tem que apertar no botão? É, porque, tipo, ele é um robô, daí com a água ele vai morrer. Saquei! Esse Ben não é o Ben de verdade, gente. É o Ben. Ben robô. Então, quando você aperta o botão, cai água nele e ele morre. E ele tá me pegando. Então, tem que correr. Nossa, o Ben tá muito atrás. Peguei mais um. Peguei. Papai, eu matei ele. Não, você matou, mas no seu jogo. No meu ele tá vivo ainda. Ó, apertei 3 botões. São 4, filha. Aham. Ah, achei o quarto. Matei, hein? Matei. Uhul! Matei o Ben. Isso aí já. Uhul! Ganhamos! Esse foi fácil. Então foi isso, galera. Mais um escape vencido. E agora foi o escape do Ben. Se você gostou do vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal, porque a gente quase chegando a 1 milhão de inscritos, acho que já mês que vem. Filha, que você acha que dá pra gente fazer uma live com os inscritos? Será? Jogar live? Jogando Gartic? Será? Gartic não, sei que ser Roblox, né, filha? A gente chegou no Roblox com 1 milhão. Então é isso, pessoal. Se você gostou desse vídeo, deixe seu like, se inscreva no canal e até os próximos vídeos. Ai, tchau! Pai, tchau! Tipo, eu queria muito fazer uma live. Uma live, mas o quê? De Gartic ou de Roblox? Ah, não sei. Pode o pessoal escolher, né? É, então é isso aí. Vocês vão ficar sabendo de novidades lá na nossa comunidade do YouTube, que a gente não tem comentários. Uhum. Fui! Tchau!